quanto de nós. Os príncipes da Pérsia estão prendendo, levando cativos, impedindo respostas de Deus, impedindo que portas se abram. Quantos príncipes da Pérsia não dominam seu casamento, não te enchem de chagas e enfermidades, não te deixa esse cristão fraco, imoral, carnal, que não compreende nada das coisas de Deus? Quantos? E por que o príncipe da Pérsia prevalece? Porque você não cultiva a vida de oração, porque você não é um homem que sangra seus joelhos, porque você não é uma mulher que deixa de gastar 2, 3 horas na frente do maior instrumento de cobiça que existe, que é a televisão. Aqui você vai ouvir falar muito da televisão. Aqui você vai ouvir falar o tanto que ela é podre, o tanto que ela é vil, o tanto que ela é perversa, e o tanto que um cristão tem que se afastar dela. Muitas pessoas irão ao inferno porque adoraram mais a TV do que o Criador. A televisão é um empecilho porque ela tira o tempo da edificação da igreja. Ela tira o tempo do pai estar transferindo afeto para os filhos. Ela tira o tempo do pai estar ensinando a Bíblia para a esposa. Ela tira o tempo da família ter comunhão afetiva. Ela tira o tempo da vida devocional da igreja. Pai, filho, mãe. E ela não só tira esse tempo, como ela polui, como ela dissemina engano, destila veneno, como corrompe e transfere a nossa mente, a filosofia do anticristo e da nova era.